أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir, no programa anterior, nós havíamos parado precisamente no versículo 79, pelo que neste programa vamos retomar o tafsir a partir do versículo 80 de Sura Al-A'raf. E o versículo 80 já nos fala da história, ou de parte da história, de mais um dos profetas de Allah chamado Lut. E quando estamos a falar de Lut, alayhi salam, aqui o Qur'an al-Karim diz: Bismillahirrahmanirrahim, wa Lutan, idh qala liqawmihi, ata'tuna al-fahishata, ma sabakakum biha min ahadim min al-alamin. Quando estamos a falar de Lut, estamos precisamente no tempo de Nabi Ibrahim. Porque Lut apareceu no tempo de Nabi Ibrahim. Lut era sobrinho do Nabi Ibrahim. Saiu com ele na cidade dos Caldeus, na cidade de Ur. Só que pelo caminho eles separam-se. Enquanto Nabi Ibrahim vem já para a Palestina, Lut alayhi salam foi enviado para duas cidades chamadas Sodoma e Gomorra. Sodoma e Gomorra estão localizadas atualmente, estão localizadas na Turquia. Isto é, exatamente no local onde hoje se encontra o chamado Mar Morto. Era nesta região onde este povo de Sodoma e Gomorra habitava. Entretanto, no Surat Al-A'raf, aqui não encontramos aqui a história de Nabi Ibrahim, embora Lut tenha aparecido no seu tempo. Porque se nós olharmos para o início do Surat Al-A'raf, Surat Al-A'raf, depois da história de Adam alayhi salam, que é a história da humanidade, Allah subhanahu wa ta'ala revela-nos ainda no Surat Al-A'raf que Allah aniquilou muitas cidades que viraram as costas aos seus mandamentos divinos. Portanto, esta sequência toda de mensageiros, a sua história com os seus povos, tem um fundo que nós precisamos visualizar. Este fundo é simplesmente para mostrar a maneira como Allah subhanahu wa ta'ala, ao longo da história da humanidade, aniquilou povos que se rebelaram às suas ordens. Isto para mostrar que qualquer desvio das ordens de Allah tem consequências. Agora, a história de Nabi Ibrahim aqui não é mencionada porque Ibrahim alayhi salam simplesmente não pediu para que Allah aniquilasse o seu povo. Ele afastou-se do seu povo e emigrou. Estes profetas todos não emigraram. Mantiveram-se lá com seu povo até que chegou o castigo e Allah salvou. Agora, na história de Nabi Lut, pela primeira vez estamos perante uma transgressão inédita. Isto revela quando a natureza humana torna-se depravada e se desvia. O espírito humano, quando se desvia da sua própria natureza,
natureza esta da qual Allah criou. Para nós compreendermos isto, estimados irmãos, precisamos recuar um pouco. Allah subhanahu wa ta'ala, quando quis criar a humanidade, criou primeiramente Adam alayhi salam. Depois criou a sua companheira, Hawa, um homem e uma mulher. E foi através deste casal que Allah espalhou muitos homens e muitas mulheres pelo mundo. E a maneira com que Allah subhanahu wa ta'ala criou as coisas permitiu que houvesse continuidade da espécie humana. Mas como é que esta continuidade seria garantida? Através do encontro entre o macho e a fêmea, entre o homem e a mulher. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala, ao criar o homem e a mulher, permitiu através do casamento o encontro entre os dois. No casamento, naturalmente, há responsabilidades. Aparecem os filhos, aparece o sustento e por aí em diante. Estas responsabilidades muitas vezes são pesadas. Mas o que é que compensa para garantir a continuidade da relação entre o homem e a mulher, para garantir a continuidade da espécie humana? É o sentimento de amor que Allah colocou entre ambos. E isso encontramos no Surat Ar-Rum, quando Allah diz: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. E entre os seus sinais está o de haver-vos criado mulheres da vossa espécie. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Para nelas encontrardes a tranquilidade, o sossego, o conforto. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. E colocou entre vós compaixão e misericórdia. Compaixão e misericórdia. Este sentimento de amor que faz com que o homem se sinta inclinado para a esposa e a esposa se sinta inclinada ao marido. Então é isso que garante a permanência dos dois. E aí permite a continuidade da espécie. Esta é a natureza com que Allah criou os seres humanos. Então, qualquer desvio desta natureza, do ponto de vista do Islã, é considerado um desvio e uma anormalidade. É algo anormal, não é normal. Qualquer desvio. Porque Allah preparou a mulher de uma forma para o homem e preparou o homem de uma forma para a mulher. Mesmo no momento do encontro entre o homem e a mulher, Allah deu também garantias. Agora, esta preparação da mulher não encontramos no homem. O homem tem a sua forma. Tem a sua forma. É por esta razão a atração que o homem sente em relação à mulher. E a atração que o homem sente em relação à mulher. Allah não fez isto entre pessoas do mesmo sexo. Então, qualquer relação que nascer fora desta normalidade é algo grave, que ameaça a própria espécie humana. Ameaça a vida dos seres humanos. Logo, o Islã considera isto um crime. Um crime contra a humanidade, um crime contra a espécie humana, um crime contra a própria vida. Então, este crime surge pela primeira vez no povo de Lut, alayhi salam. É por esta razão, Lut diz, وَلُوتًا, recorda-te de Lut, إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ, quando disse ao seu povo, exortando-o, أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. A palavra al-fahish aqui é tudo quanto é obsceno. Mas
se olharmos para a palavra, ela começa com alif e lam, al-fahisha. Define exatamente o crime do homossexualismo. Portanto, é um desvio. O Islã considera isto um desvio. É um desvio da natureza. Um desvio da forma como Allah criou as coisas. Considera isto um crime. Então, sendo crime, chama-se fahisha. Ata'atuna al-fahishata. Então, vocês praticam este fahisha, este homossexualismo. Mas, e depois o Lut alayhi salam dá-nos uma informação precisa em termos históricos. Diz: Ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ninguém entre os humanos já fez isto antes de vós. Isto é, o povo de Lut foi pioneiro nisto. Então eles, homens se relacionavam entre homens, e depois o homossexualismo logo gera um outro crime. Gera um outro crime, que é esta questão da mulher apaixonar-se por uma outra mulher, não é? Lésbicas. Depois temos homem com homem, que é o homossexualismo. Então, Nabi Lut alayhi salam diz que, olha, este crime vocês são pioneiros. Ninguém antes de vós fez isto. Já viram, estimados irmãos? Até o mal que hoje conhecemos é uma reedição daquilo que já aconteceu no passado. Então ele diz: Innakum lata'atuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa. Então vocês vão ter com os homens shahwa. Shahwa é este, digamos, esta tendência animalesca de simplesmente procurar o desejo. E quanto mais estranho for para os que praticam, melhor é. E hoje já estamos já a ver, quer dizer, os seres humanos já ultrapassaram isto. Outros até já fazem com animais. Agora, no Japão já inventaram uma coisa para os solteiros que depois não querem voltar mais a casar, porque para eles o casamento é pesado e tudo isso. Então ele não quer problemas. Ele quer uma mulher que não tem problemas de ciúmes, problemas, não sei, de confusão, perguntar a que horas é que chegaste, a que horas é que saíste, o que é que vais comer, aquela complicação toda. Então o que é que ele vai fazer? Vai comprar um manequim. Vai fazer um manequim nas dimensões que ele próprio escolhe, quer uma mulher assim, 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 aquilo é borracha apenas. Então compra, faz aquilo a mulher em casa. Naturalmente, esta não vai reclamar, não vai pedir mesada, não vai pedir nada. E assim a vida vai. Onde é que fica a procriação? Mesmo quando casam entre homens, onde é que fica a procriação? Quando casam entre mulheres, onde é que fica a procriação? Então, Nabi Lut diz: Innakum lata'atuna ar-rijala shahwatan. É só a procura deste desejo carnal, desejo animalesco só. Min duni nisa, em vez das mulheres. Bal antum qawmun musrifun. Vós sois um povo que excede. Musrifun, israf é exagero, é exceder. Então, eles aqui excederam. Porque até os animais não fazem isto. Agora, o ser humano, com a capacidade racional, era suposto que ele pensasse de outra maneira, para não cair neste tipo de coisas. Mas não, ele é quem ensina até os animais. Nabi Lut aqui diz: Bal antum qawmun musrifun. Vejam, estimados irmãos, qual foi a resposta do seu povo? E aqui a história é toda ela resumida. Qual foi a resposta do seu povo? O povo disse isto: وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا. Então o povo não deu outra resposta que não
esta: Akhrijuhum min qaryatikum, retirem Lut e todos aqueles que nele creram, expulsem-nos da vossa aldeia. Tem que expulsar. Este luto que vem vos dizer, isto que vocês estão a fazer é crime, é um desvio. Estes, e aqueles que acreditam nele, devem ser expulsos da nossa cidade. Vão para outra terra qualquer. Estimados irmãos, por que é que Lut, alayhi salam, está a ser expulso? Por que é que os crentes também estavam a ser expulsos? Qual foi o crime que eles cometeram? Vejam o crime deles e vão se espantar. Innahum unasu yatatahharun. Eles são pessoas que se purificam. Este foi o crime deles. Porque eles se purificam, devem ser expulsos. Porque nós aqui não queremos pessoas limpas. Estimados irmãos, pensem nisto que o Corão está a nos revelar e pensem naquilo que acontece atualmente. Há diferença? Quer dizer, a lógica da incredulidade é a mesma. A lógica do mal é a mesma. Mudam as pessoas, mudam as coisas, muda a linguagem, mas a essência do mal está lá. É a mesma lógica. A maneira como este povo pensava é a maneira como os povos modernos e civilizados também continuam a pensar. Reparem uma coisa, estimados irmãos. Se passa uma mulher mal vestida, todo mundo respeita. Mas se passa uma mulher islamicamente trajada, já é ninja, é atrasada. É o quê? Porque as pessoas não gostam desta forma. Se você é uma pessoa que não bebe, não fuma, não faz nada, como é que a sociedade olha para ti? Diz que este senhor é galinha. Este senhor é galinha. Até aqui é bom. Imagina lá se tivesse uma galinha que bebe. Como é que íamos consumir a carne? Então, vejam só, a lógica dos tempos modernos é perseguir a pureza. É perseguir tudo aquilo que é limpo, que agrada a Allah. Não estão a ver agora programas, filmes, novelas, por aí em diante? Todo mundo quer nos convencer de que o homossexualismo não é nenhum crime. É uma orientação sexual. Mas sempre continuamos a dizer que o homossexualismo em nenhum momento foi orientação sexual. É um desvio sexual. Porque se considerarmos o homossexualismo como uma orientação sexual, por que é que não podem considerar a poligamia também como uma orientação sexual? Mas aquilo que Allah disse que é halal, por exemplo, a poligamia, todo mundo diz que é crime. Aquilo que Allah disse que é crime, haram, que é homossexualismo, todo mundo diz que não é nada disso. É apenas uma orientação sexual. Quer dizer, este homem veio e ele aparece agora já ter coragem, são encorajados, são apoiados e tudo mais. São encorajados. Há leis agora que protegem os homossexuais. Têm todos os direitos e nós temos que aceitar. Quer dizer, você está aí em casa, de repente aparece seu filho e diz: pai, eu me descobri. Como é que você fica? Aparecem na televisão, são entrevistadas, programas. Como é que a senhora acha? Tem um homem. Como é que a senhora acha? E todos nós estamos a assistir aquilo, nossos filhos estão a assistir. A partir daí, que tipo de sociedade nós vamos ter? Entretanto, nós que estamos a tentar seguir a religião, não temos espaço. Somos escarnecidos, somos atrasados, insociais, antiquados, atrasados. Só para que estamos a seguir isto. Isto é coisa do passado, já acabou isso. Hoje, uma menina pode vir pedir a mão de sua filha em casamento, você tem que aceitar, porque é o modernismo. Um homem vem pedir a mão do seu filho em casamento, temos que aceitar, porque é o modernismo.
começamos a imitar, começamos a encarar isso como uma coisa normal. Mas Allah considera isto um crime e não o nasce nem entra para o haram. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, o que é que diz? فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ. Então, nós salvamos Lut e a sua família e لَمْرَأَتَهُ, exceto a sua mulher. Por que é que Allah exceptuou a mulher de Lut? A mulher de Lut, a pessoa mais próxima Lut, alayhi salam, era suposto que ela servisse de apoio e suporte para o marido, mas não, ela traiu o marido. A traição dela foi de que ela era leal ao seu povo, concordava com aquilo que seu povo fazia, até que quando Lut recebia visita, é ela que indicava lá fora, ei, lá em casa já temos carne fresca, e o povo vinha. Essa foi a traição. Por esta razão, ela também foi castigada. Inna pratahu kanat min al-ghabirin. Ela ficou entre aqueles que foram destruídos e banidos. Wa amtarna alayhim matara. Então Allah enviou sobre eles uma chuva. Esta chuva, não pensa, estimados irmãos, que foi uma chuva de água. Não. Foi uma chuva de pedras e fogo. E como é que Allah aniquilou esta cidade? Iremos encontrar no Surat Hud. Allah subhanahu wa ta'ala mandou Jibril. E Jibril enterrou apenas uma das suas asas. Jibril alayhi salam tem 600 asas, 300 de cada lado. Enterrou apenas uma asa e levantou as duas cidades de Sodoma e Gomorra. Ergueu até que no céu ouviu-se o canto dos galos. Depois virou e arrebatou com o chão, e depois Allah mandou uma chuva de pedras. Era mesmo para purificar a terra deste tipo de crime. Wa amtarna alayhim matara, fanzur kayfa kana aqibatul mujrimin. Veja como foi o final, como foi o destino, aqibatul al-mujrimin, dos criminosos. Já viram que Allah considera este ato de homossexualismo como crime? Allah considera isto um crime. Nós consideramos isto como uma orientação sexual? Não. Não é. E nunca será. Mas, irmãos, um ambiente também joga um papel fundamental. Mas eu, quando tenho um doente em casa e toda a gente convence que não, você está doente, você está bom, ele acredita mesmo que está bom. Mas quando todo mundo diz que não, você está doente, tens que ir ao hospital, tratar-se, ele acaba se convencendo que não, realmente eu não estou bem, isto não é normal, e vai procurar formas de se mudar. Mas o que se pretende hoje não é tratar quem segue esta linha, não. É para convencer aquele que não é, para começar a ser. Quando é que aquele que é, quando é que vai se convencer de que ele não está bem? Porque Allah subhanahu wa ta'ala, que aniquilou este povo, ainda existe. As pedras que Allah enviou ainda existem. E o exemplo disso, hoje, para quem vai para a região do Mar Morto, nunca mais se habitou naquele lugar até hoje. Então, é isto que nós queremos também para nós. Nós sabemos que hoje em dia é muito perigoso falar deste assunto. Porque esta gente tem todas as forças do mundo, põe ao eles. E você que condena este crime, você que fica na mira das pessoas, você é intolerante, você é isto, és tudo, simplesmente porque não aceitas. Nós não temos como aceitar. Pois, só para terminar, estimados irmãos, o problema do homossexualismo é o excesso de egoísmo que há. Um homossexual é um egoísta por excelência. Porque ele diz assim, se todos que habitam o planeta vieram a partir de um homem e de uma mulher, foi assim que a humanidade continua até hoje. O homossexual diz que não, depois de mim ninguém mais vem. Como é que ele vai ter filho? Diz não, eu não quero, eu sou a última pessoa, depois de mim ninguém vai vir mais. Portanto, eu no caso vou ter mesmo com um homem, porque um homem
homem não há procriação. E ele se dá pronto, ninguém mais dá. Mas meia volta quer ter um filho. Ah, como é que vamos resolver isso? Diz que não há problemas. Vamos adotar. E se todo mundo pensasse que ia ser, você encontraria filho para adotar? Quer dizer, outros podem casar com mulheres para ter filhos para o homossexual adotar. Já pode imaginar qual será o destino dessa criança. Este é um problema e todo mundo sabe que a primeira vez que descobriram o problema de SIDA foi exatamente nos homossexuais e veio parar aqui. E hoje querem dizer que não, a SIDA é provocada por poligamia. Mas em nenhum momento o mundo todo conhece a poligamia, não trouxe SIDA. Mas esta doença, este crime, trouxemos este problema de SIDA. E nós, tudo que vem de fora, consumimos, não procuramos saber se é nocivo, se é saudável, só aceitamos assim. Temos que peneirar as coisas, é por isso que falamos do Corão. O Corão é que nos diz que isto está certo, vamos aceitar. Isto é errado, não podemos aceitar. E assim vamos terminar a questão, meus irmãos, para continuarmos, inshallah, hoje na próxima semana. Até lá, Senhor, vamos agradecer a uma vida de saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum.